Fala o seu nome completo, como que é, por favor? É Francisco Marcolino Ribeiro. Nascido onde? Em Virgínia. Minas Gerais? Minas Gerais. A data que você nasceu? É 2/2/56. 56. Isso. Francisco, o lugar que você cresceu, como que era? É, o lugar que eu cresci em Veremos. Não, eu saí de Veremos pequeno. É o nome da cidade? É Veremos. Veremos? É, essa cidade lá, pela minha época, eu acho que não tem mais ninguém. Deve tiver algum antiguinho só. Veremos. Mas é uma vila ou é uma cidade? Não, né? é um varzão. É um varzão, tem um corco alemão que passa no meio, bonito, né? Uhum. Tinha os mijolos, tinha tudo, mijolo fazer canjiquinha, farinha de milho, tocada água, né? E batia água e levantava, água enchia, batia. E ali, né? Dali nós tiramos as farinhas para comer. E o que, que o pai e a mãe faziam nesse tempo? O pai e a mãe era roceiro, né, cuidadinho? Roceiro. É, roceiro. Mas a terra era deles ou era dos outros? Não, não, não. A terra era dos donos. A terra era dos donos. A gente mesmo nunca teve nada. Aham. Uh-huh. Não era seus? Não, não. E quantos irmãos vocês eram? Nós somos em 5 homens e uma mulher que faleceu poucos dias agora. Faz uns 8 meses que ela faleceu, 1 ano que ela faleceu já. E eu sei que na ordem dos filhos, qual que é você era? Na hora dos filhos, tem um caminhoneiro que é São Paulo, né? Caminhoneiro, e eu também mexo com carro também. E viajou um pouquinho também, bastante, puxando o calipo para Aparecido do Norte, né? E tem um João São Paulo que é caminhoneiro. O mais velho sumiu no mundo de Deus, então, deixou a família. E tá tudo criado já também, né? Que faz 15 anos que ele fugiu nesse mundão de Deus, uns andarinos. E nunca mais voltou. E eu segui minha estrada, com certeza. Minha mãezinha tá com 102 anos. 102 anos, é, Francisco. Ficou um pouquinho mais fraco, que perdeu a filha também, um pouco tempo, né, Quitadinha? Uhum. Morava no sul, na casa da filha, então, que negócio. Então, a vida da gente é assim, e vai tocando. Mas me conta, então, como que era a casa que vocês moravam, Francisco? Lá em... Em Veremos. Em Veremos, nós vivíamos naquela casinha pau-a-pique. Pau-a-pique, casinha, pazinha, simples. Como é? Nós dormíamos na esteira, nós fazíamos nossa cama, é 2 esteiras de madeira, 4 tarimbas, e fazia ali e dormia no colchão de milho. É, colchão de. Minha mãe rasgava com as pás de milho e fazia nosso colchão pra dormir. Mas e o quê? Mas e tinha um saco em volta? Ué? Ligou sozinho? Não, ligou sozinho. Então, resumindo a conversa, não, a gente. Senta lá primeiro, senão. A gente. Então, cresceu que era um vídeo humilde, né? É, 5 homens e uma mulher, um fugitivo, acho que Deus já levou, porque não voltou não mais. Não sabe mais dele, né? Não, só Deus que sabe mesmo, né? Então, e agora nós estamos em 4 homens e o restante familiar todo. E, então, mas eu queria saber da casa mais, como que era, o Francisco. Ah, nessa casa era muito simples, pai. Você estava contando da cama, né? É. Eu queria saber como que a mãe fazia o colchão, era... É, rasgava, fazia aquele colchão, remendava o saco de... Aquele saco branco de farinha e fazia um colchão para nós ali, com um linha costurado, né? E a gente, ali né, para nós deitava assim, na hora que nós deitava tava bonito, na hora que nós levantava tava igual um tapete assim. Tava achatado, né? A gente mijava na cama, mas... É? Mas gente xixi na cama? De criança. Tinha medo de sair lá fora, assim, pra fazer xixi, mijava. Ah, e eu era sem vergonha, mas... Eu, pra me apanhar, virava a parede, assim, mijava na parede, escorregava, de vai na cama, saia devagarzinho, assim. E a mãe não ficava brava? Rapaz, no outro dia eu jogava pro meu irmão, né? Que não era eu que tinha feito... Escuta, não tinha simpatia que fazia pra parar de... que criança fazia? Ó, o meu padrinho fez uma simpatia pra mim. É, eu comi crista de galo. Pra parar de fazer xixi na cama? É, meu padrinho. Crista de galo? É. E tinha que falar alguma coisa ou era só não, comer? Não, é falar, você vai comer crista de galo. Uhum. Aí você nunca mais vai mijar na cama. Porque eu não podia pousar na casa dos outros, rapaz. Pousar na casa dos outros, no outro dia o colchão tava molhado. Mas que idade você tinha? Ah, eu tinha meus... Até com 15 anos mijei na cama, rapaz. 15 anos?
Mesmo? Urina solta. Mas peraí, na sua casa você mijava na cama e na casa... Na minha casa eu virava a parede, pra ninguém perceber, eu virava a parede assim, né? Uhum. Virava na parede e fazia a descida, mas quando era cachoeira rodando assim, pra ninguém escutar o barulho. Mas então você... E até hoje você faz xixi à noite? Então? Não, hoje tranquilo. Não, não tô falando, mas assim, você tem que levantar pra fazer. Ah, tem que levantar, fazer xixi, tomar uma água, tranquilo. Tá beleza. Certo. Pôr o pé no chão na roça, parejar um pouco. Falar em pé no chão, sapato vocês não tinham, né? Um sapato é que sapato de borracha. Ah, mas tinha sapato então? É sapatinho de borracha, mas você tinha que usar ele hoje e amanhã você passar uma gordura nele pra você deixar pra ir numa festinha, qualquer coisa, que nem uma festa que tem uma igrejinha que nem dessa aqui, assim, ó. Aham. Uhum. Você tinha lá, que nem essa igrejinha que você tem na serraria lá no Machado lá. Você tinha que, pô, pegar um sapato e usar hoje, dar um chulé desgramado, velho. Porque vocês usavam sem meia? Sem meia, não tinha meia pra calçar? Ah. Que sapatinho furado em cima ainda? Ah, furado em cima. Água se passasse em cima. Era de borracha. Aí passava um toicinho de porco nem punha lá pra guardar na caixa. Dá pra no outro dia que vier essa festa aí com ele de novo. Ah, você passava um toicinho de porco pra ficar brilhante. É. Tá bom. Então, eu queria saber o que vocês comiam, Francisco. Rapaz, nem comia. Nós comia, quando tinha, nós comia arroz no almoço, canjiquinha na janta, nós moía o minho, no munho. Fala do munho, já nós já moía o milho, né, no munho. Dali tirava o fubá, fazia o angu, e pra fazer a canjiquinha, fazer a janta, né. Fazia sempre com fresco, então, canjiquinha fresca? Sempre fresco, sempre milho moído na hora. E o arroz era pilado? Não, o arroz a gente comprava no armazém já. Ah, já comprava? Já comprava. E de manhã, o que vocês comiam? Ah, de manhã, né, comia um café com farinha, um angu, um pouco de angu, né? E a carne? A carne é sua, carne de porco direto. Carne de porco. Minha mãe tinha uma porca que dava 12 leitãozinhos e não morria nenhum. E quem matava? Quem matava era meu padrasto que matava, porque o outro padrasto que eu tive lá em Minas. Porque seu pai morreu quando você tinha 9 anos? Ah, 9 anos. 9 anos. Ah, 9 anos, né? O pai matava e quem que lidava com a carne? Quem limpava, minha mãe que limpava também, né? Que ela sabia limpar também. Uhum. Fazia linguiça, chouriço, não? Fazia chouriço. Eu ia ser vergonha, rapaz. Eu ia entregar um pedacinho de carne pro vizinho lá na frente, lá com o torrendo fritinho, eu já ia comendo pra estrada. Criança, rapaz. É. Ah, meu Deus. Você brincava do quê, Francisco, quando eu queria? Rapaz, meu negócio era brincar de peão. Peão? Peão de nó de pinho. Ah, de nó de pinho. Eu fazia, porque esse pinhão, não tem esse pinho, o pinheiro que dá pinhão, né? Que dá pinhão. E ele, quando ele ficava velho, ele caía assim, deixava aquela caeira assim de nó de pinho. Aham. Uhum. Caro pra caramba que negócio lá, velho. Antigamente era caro. Pra... É porque... É uma lenha que nunca acaba, dá aquela brasa que... É verdade, aí, né, quando eu tava lá, serrava bem serradinho, fazia aquele pinhão bem... Bem feitinho. Mas como é que você dava o acabamento? Você tinha lixa? Não, nós fazíamos na foice. Na foice? Vocês iam tirando com a foice? Tirando, depois limpava ele certinho com a faca, que a madeira é dura demais, né? É dura, é. Aí nós fazíamos ele bem redondinho, fazia o pé dele, punha um prego debaixo. Põe um prego. E depois nós fazia aquele rei de imbira. Ah, conhece imbira? Conhece, de imbira? É, fazia aquele rei. Mas era planta ou cipó que vocês faziam? Planta mesmo. Da planta, né? É, né? Cortava lá aquele rei de imbira, deixava secar, tirava aquele, fazia um rei dos tamanhos. E trançava? Não. Não? Não. Uma? É, tirava só uma folha, fazia um rei e rodava ele, né? Depois ele saía batendo. E como é que era o jogo de peão, assim... O peão, rapaz, hoje em dia, a molecada de hoje não conhece mais esse negócio, não. Então, explica como que era. É, o peão, a gente fazia ele, sortava ele e ficava brincando. Tinha que ser um terreiro grande pra ele, que nem aqui, a praça aqui, assim, ó. Aham. Uhum. Tinha que espaço. Você dava uma raiada nele aqui, zum. Você dava olho pra cá, zum, pra lá. Nem gostava, bicho. Nem... Pegava em cinco no rei ali, o bicho não parava de pé. Aí o bicho até cambotava lá e vai direto. Mas tinha uma competição, era qual girava mais tempo, ou tinha que bater no outro? Não, depende do jeito que você fazia. Então, como que era o que vocês faziam? É, né, fazia, tinha um que saía melhor, tinha um que não rodava legal, né, então, né, fazia tudo isso. Mas tinha algum jogo, assim, tipo assim, você joga um peão, o outro tem que jogar em cima pra tirar de algum lugar, não? Não. É, a gente, quando é moleque, gostava de brincar sempre três, e aí, cada um com um rei na mão.
Né? E um batia lá, outro dava, quem errava lá, outro já segurava aqui, o bicho dançava lá, outro dava uma lambada e vinha pra cá, ia pra lá. O negócio era rodar o peão. Rodar o peão. Mas quem mais que vocês brincavam, Fritz? Tinha outras brincadeiras também. Depois fazia carrinho de... Eu gostava muito de andar por cima de pneu. Por cima de pneu? É, pneu de caminhão. Ah, você ficava equilibrado em cima do pneu? Eu deixava o pneu andar e pular por cima e cair na frente dele lá. Aí entrava dentro do pneu também, soltava a pirambeira abaixo. E ficava girando dentro do dentro, pneu? Dentro, a gente quando é criança é tentado, né? Nossa, cara. É. Aí nós, quando gostava, punha um pedaço de pano dentro do pneu com meu irmão, saía tocando. Um dia tá que eu fui no marmelão do fazendeiro, vai. O marmelão tá florido, gosta de pé de goiaba ali, né? Aí a gente pegamos, rapaz, minha mãe tava trabalhando, meu pai, né? Mas como é que marmelo não pega fogo ontem? Como é que não, é? Mas rapaz, o marmelão tava que tava... Tinha palha embaixo? É, tipo baquiária seca, assim. Ah, baquiária seca. É, aquele mato seco, rapaz, ali. Chegou em casa, o velho falou assim, ei, quem põe fogo? Não, nós não fomos não, pai. Rapaz... E aí? Meu velho, eu garanto que foi vocês dois. Não fomos, pai, né? Chegamos na escola aí, não sei, o fogo tava ainda tentando apagar aí. O amelhão foi rapaz. Aí meu pai falou assim, tá bom. Porque eu já conheci o velho, né? E a minha mãe. Mas vai lá no canto do fogão, assim, vem jantar, meu filho. Não, não vou, o pai, eu não tô com fome, não. Vem jantar, meu filho, minha mãe, não tô com fome, não, mãe. Vem dormir, então, já é tarde, tá escuro. Ah, vocês estão pra fora? Daí eu ia entrar dentro de casa. Nossa, já sabia, né? Já sabia. Aí, meu irmão falou assim, eu vou dormir dentro do pai de mim. Você vai dormir dentro do pai de mim? Eu vou dormir debaixo do pai de mim. Meu pai me agarrado, aí, rapaz, o velho catou meu irmão lá, e ó. Vara de marmelo? Vara de marmelo, cortou na vara de marmelo. Ai, ai, ai. E pegou meu irmão, tá demais do paiol, zup, meio do mato. Ô, vida danada, né, cara? Ô, Francisco, que idade você começou a ajudar o pai ou a mãe? Ah, eu comecei com 9 anos. 9 anos? Nem tanto, não tenho muito estudo, não. Eu estudei o primeiro ano só. Mas você foi pra escola porque você quis ou que o pai e a mãe pediram? Não, obrigava a ir, né? Mas tinha que ir 3 dias pra escola e 3 dias pra roça com a minha mãe, né? É 3 dias do meu irmão e 3 dias meu. Ah, é? É, meu irmão ia porque minha mãe gostava de trabalhar na roça, né? Uhum. Então ela ia e tinha que levar um junto. Então, 3 dias do meu irmão e 3 dias pra escola meu. E por que você ficou um ano só na escola? Ah, não tinha aquela infância toda, não. O tempo foi curto. Porque você tinha que trabalhar? Tinha que trabalhar. Trabalhar, né? Porque... E escola de roça também é ditado, né? O professor nosso... Que nem a gente. A gente ficava... Tinha que ir pra roça. 3 dias sim, 3 dias não. Então faltava na escola, então não podia. Já saiu de uma vez aí. Mas graças a Deus eu tive toda a inteligência, né? Aprendeu a ler e escrever? Ah, aprendi. Não, aprendi. Escrevi, eu não escrevo nada. E pego qualquer caminhão, né, cai na estrada e sei tudo que é sinal, tudo. Mas você sabe ler também, tudo? Placa, eu leio tudo um pouquinho. Uh-huh. Né? Legal. No primeiro ano, pelo menos, dá pra... Ô Francisco, você falou que começou a trabalhar com 9 anos. Mas você via a cor do dinheiro? O pai dava dinheiro? Não, não tinha dinheiro. Porque na época era um vale que o fazendeiro dava, né? Dava um vale. Assinava um papel e entregava pro meu pai lá. Ah, e aí você dava pro seu pai? É, vai buscar o vale pra mim fazer uma comprinha amanhã, né? Ah, e a compra fazia onde? É compra de quilo, rapaz. Um quilinho de açúcar, um quilinho de arroz, não tinha como comprar, não. Mas e a venda era de quem? A venda era do Leone, já morreu. Não era o dono da terra, então, a venda não, era de outro. Não. O dono da terra é Zé Pereira. Sei. Novaes. Aham. Uhum. Lá de... O Zé Pereira, ela, como é que chama, é capataz dele. Capataz não tinha que tomar conta da fazenda. E o Novaes é lá de Pedralva. Uhum. E segundo nós estamos trabalhando com ele. E você ficou até que idade nesse lugar, em Veremos? Ah, rapaz, aí depois eu criei em Barreiras. Hã? Mudou para Barreiras? É, eu fui Moreira, Itajubá. Mas por que vocês iam mudando? É porque procurar melhora, né? Procurar melhora. Ah, procurar melhora. Procurar melhora. Hã? Aí, inclusive, meu pai se portaram em Moreira, né? Seu pai ficou lá? De Moreira, meu pai é sepultado de Moreira.
E aí você me falou que teve uma época que você foi tentar em São Paulo, né? Fui em São Paulo, mas eu não gostei não, né? Por quê? Ah, não. São Paulo não chutava pra nós, né? É. Não, já não dá pra nós, não. Porque lá é... Meu irmão tá há 35 anos já, pô. Ele já tá morando lá? Tá morando lá, 35 anos. Pô. Não, não fique não. Você ficou quanto tempo lá? Eu fiquei umas 2 semanas só. 2 semanas? Caiu fora. São José dos Campos. Cada tia. É muito bom, né? Legal. Aí tu sabe minha mãe, tu sabe a família pra cá, então tudo aí. Uhum. A sua esposa você conheceu onde? A minha esposa conheci naquele bairro mesmo com você, lá onde minha mãe mora, em São Bento. Ah, em São José dos Campos? É, em São José dos Campos. Mas ela era da onde? É de São José mesmo aqui. Ah, ela era daqui? É. Porque ela já é falecida também. É falecida também. Vocês tiveram quantos filhos? Eu criei... Meu é 5, meu e 2 ideias de criação que eu criei. Veio já junto com ela? Ela já tinha dois, né? Aí eu fiquei 5, meu 7. Uhum. Aí ela veio falecer, eu fiquei com a criança toda criando, né? Uhum. E aí depois eu perdi um filho também de acidente. Uhum. Você criou todos os filhos? Todos os filhos. Mas hoje tá tudo grande, hoje, adulto já. O Caçu tem 25 anos hoje. Ô Francisco, agora eu falei dos seus filhos, eu lembrei. Quando nascia criança na sua casa, da sua mãe, né? Como que era? Ela fazia resguardo, dieta, não? Rapaz, que eu me lembro... Uhum. O que eu me lembro... Rapaz, tem um caçula que mora no Jardim da Granja lá, é o caçula abaixo de mim. Ah, você lembra só dele, né? É, só dele que ele tá hoje. Mas eu só sei que o meu caçula... A minha mãe punha ele, fazia um buraco no chão assim, ó. E punha ele assim pra ele não cair. E ali ficava ali. E a minha mãe trabalhando na enxada. Ela botava no buraco? É, fazia um buraco, uma bacia assim, ó. Antigamente se embulhava no coelho, jogava no canto da cama, dizia beijo, dizia nada. É. Mas eu queria saber se a mãe, quando nasceu o seu irmão mais novo, né? Se ela ficou dentro do quarto, aquelas coisas que fazia, a mulher ficava escondida lá. Você lembra disso ou não lembra, não? Não, você não lembra, não, foi o seguinte. Você era muito pequeno. Só sei que nunca foi com a lembro que eu ia buscar a parteira. Você foi buscar a parteira? É, eu ia de cavalo. Você foi com o pai ou foi sozinho? Sozinho, molecão, eu já andava bem a cavalo, né? Você tinha quantos anos, você lembra? Ah, eu tinha uns 15 anos já. Ah, você tinha 15 anos quando nasceu o outro irmão? É, não, meu irmão já tinha, assim, já era pequeno, né? Ele era pequeno ainda e eu sempre o patrão que eu trabalhava, eu morava na casa dele. Uhum. Aí quando uma parteira ficava lá... Pra esperar pra ganhar neném, não tinha médico esse tempo. Ah, mas você ia buscar pra outras mulheres? Pra outra, montava cavalo daqui em Jambeiro, lá, buscar uma parteira lá. Chegava lá, montava nos arreios, vim na garupa. Aham. Uhum. Tá fulano de tal, tá pra ganhar neném lá, eu vim buscar a senhora aqui. Então... Mas você não lembra dos detalhes, o que, que não, faz... não. Fazia com umbigo, nada, os remédios não, que tomava? Não, umbigo bilical, a parteira que eu sei que ela cortava ali, umbigo bilical ali, né? É. E dali não sabe curava em casa mesmo. Curava em casa. Ah. Não tinha médico naquele que? Tempo? Médico. Quando ficava doente, então fazia que jeito? Rapaz, remédio roça. Que remédio que você lembra de usar? Ah, rapaz, o remédio roça lá que eu a lembro, assim, né? Tomava absideira, que é. Como chama aquela. Hortelã. Hortelã também, pra bicha. É, Gervão. Tinha uma Marcelinha pra dor de barriga. Marcelinha pra dor de barriga. É, chifre de boi pra bicha. Chifre de boi raspado pra bicha. Mas não fazia mais coisa com esse chifre de boi? Não botava outros remédios junto? Não, só. Só o chifre de boi raspava raspado? Raspava ele, põe na água quente, fazia o chá e dava pra criança tomar, por causa da bicha. E botava as bichas pra fora? É. Mas por cima e por baixo ou só por baixo? Você não lembra? Por baixo. Por baixo. É. Quando ela dava vontade de comer alguma coisa, a criança soltava pra boca. Uhum. E quando ela empelotava, tinha que dar um remédio pra ela... Pra botar pra fora. Pra fora. E cinza de fogão, você lembra de usar de remédio isso ou não? Cinza de fogão era bom passar na barriga, quando tava com a barriga empoturrada. Ah, é? Mas passava só a cinza seca assim? A cinza é quente. Quente ainda, quente, meio quente? Quente. Quando estava empanturrado? É, empanturrado. Olha isso. E aquele picumã que fica, aquele preto que fica grudado ali? Você já ouviu falar que é remédio? O picumã, rapaz, o picumã tem, ele é remédio. Ele é remédio, mas eu não sei pra quê. Também já sei que é remédio. Só sei que ele é um remédio, parece que...
Não, o picumã eu não sei para que remédio que ele é, eu só sei que ele é remédio. Aham. É, tinha muito. Gervão, você lembra desse nome? Não. Losna. Conheço. Losna. Usava para alguma coisa, você lembra? A losna era para... Era quase igual para dor de barriga também. É. Erva de Santa Maria. Erva de Santa Maria é que eu conheço, é o mestruz. Mestruz, é esse aí. Tem dois tipos. É. Usava para alguma coisa? O mestruz hoje você bate ele com leite e toma, vamos pro estômago. Pro estômago. Vamos pro coluna. Folha de fumo, usava para alguma coisa? Não, folha de fumo não. Não. O fumo que nós usava lá era para matar a berne. Ah, usava pra matar a berne. É... Mas misturado com óleo queimado, não? Não. Fazia lá o... Fazia lá o... Como eu chamo? Uma cauda lá com isso? Uma cauda dele, macetava bem ele, né? E depois o sol quente. Deixar no sol quente. Aí deixar a pessoa no sol, punha lá, o berne não aguentava. Aí o berne vinha morrer. Ah, mas pensava na, depois na pessoa mesmo. Não era no animal, você está falando? Não, na pessoa mesmo. Na pessoa. Ah, tá. Agora o gado é diferente, né? É diferente? O gado, não usava fumo. Hoje você dá uma vacina nele aí, você dá uma vacina, a própria vacina já mata os vermes, né? Mas e antigamente? Não tinha essa vacina? Não, antigamente passava óleo queimado no lombo dele. Ah, passava óleo queimado. É. Mas não botava fumo no óleo queimado? Não. E gado ervado, fazia o quê? Gado ervado eu não conheço. Quando comia peroba d'água, erva de rato. Você lembra quando eu ficava com a barriga estufada? Não lembra disso? Eu só sei que tem uma erva que... Não sei se é uma que é de rato. Porque se o animal comer, ele não bebe, não. Não bebe, né? E não tem o que fazer. Inclusive o fazendeiro paga o cara pra arrancar ela. Como é que é a cara dela? Ela dá igual tipo de uma serraia, uma flor de serraia. Parece uma flor de serraia? É, ela é uma arvinha. Ah, é uma arvinha? É, digamos... É quase igual isso aqui, ó. Mas ela é crescida. Ah, sim. Ela é crescida assim, ó. Ela dá uma flor amarela. Se o gado comer aquele, o bicho manhã tá empanturrado. Parece uma tanchagem assim, não? Não. Não? Não, ela parece um... Aqui não tem, mais ou menos... Ela dá... Não é essa não, aqui? Não tem serraia? Essa aqui. Ah, parece serraia. Não tem serraia? Sei. É a mesma coisa da serraia. Ela dá uma... mesmo jeito que a serraia daquelas flores, ela dá uma flor. Ela é muito... Se o gado comer hoje, amanhã já tá. Já, já tá, era. Já era. Empatou o bicho. E eu tava falando de médico, né? De remédio. E benzedor, tinha não? Tinha em Mami Lopes. O Miguelzinho. E vocês iam lá? É, faz muitos anos. Acho que tratava da gente. Mas o bicho era um curador bom. Mas você chegou aí? Cheguei. Como que era que ele fazia, você lembra? Rapaz, ele fazia o seguinte. Inclusive eu tive o cachumbo uma vez. Ah. Eu ia lá de Barreiras, em Mami Lopes, a cavalo. Mas com a cachumba? Com a cachumba, porque a minha cachumba desceu, né? Ah, ela aí desceu. Aí cheguei lá e falei, agora, rapaz? Aí ele foi lá e falou assim, ó, você faz tal remédio, assim você corta um... Você vai chegar lá, você vai pegar uma folha de parasita, esquentar ela, amarrar um pano no lugar que a cachorra desceu, e você põe um queijo de porco aqui no seu queixo. E amarra um pano, puxando pra cima. Não é que aconteceu mesmo? Isso, aí o negócio desapareceu? Ah, desapareceu. Mas ele rezou você, não? Reza, primeiro ele reza, pra depois primeiro dar o remédio. Reza, depois dar o remédio. É. Esse migazinho ele já morreu também, né, coitado? Aham. Uhum. Em Mami Lopes ele morava. É um cara muito, assim, um curador muito bom. Rapaz, todo mundo ia nele. Você lembra de outros? Não, de assim, curador conhecia. Uhum. Eu sou o Miguelzinho. Você é o Miguelzinho. É. E mordida de cobra, você lembra? Não, nunca mordi, não. Não, mas você nunca viu ninguém mordida de cobra? Aranha, escorpião? Rapaz, escorpião também. Não. O que eu ouvi falar foi meu cunhado, só que foi mordido. Escorpião. E aí, você lembra o que ele fez? Não, ele disse que é uma dor muito horrível, né? Esperou passar. Ele disse que seria o certo quando o escorpião morde, é você esquentar um ovo quente e pôr em cima do lugar que ele mordeu. Ah, é? Pra poder acalmar a dor. Pra acalmar a dor. É. E mandrová, taturana? Ah, isso aí já foi relado já, isso aí já foi queimado bastante. E aí, o que acontece? Não, dá uma febre.
tem que esperar passar também. Dá febre também. Uhum. Dá febre, mas não acontece nada. Uhum. Dá febre, não acontece nada, né? Entendeu? Ô Francisco, hoje qual que é o seu trabalho? Eu trabalho com montagem de móveis e hoje eu faço tudo um pouco. Pedreiro também, montador, mas o meu forte é montagem. Montagem de móveis. Antigamente eu era fazer montagem e entregador. Eu mesmo montava e me entregava. Hoje não, hoje eu só fui entrego para quebrar o gás do carro, tem hora só. E negócio meio pedreiro, gosto de fazer serviço de roça também, que eu adoro, né? E o lugar que você mora, você falou que você tem um pomarzinho, uma chacrinha que tem um... Não, lá do que eu moro só tem um meio lote só. Meio lote? Ah, então você não tem nenhuma planta nada lá. Não tem não. Esses remédios de antigo, de mato, você usa algum ainda hoje, não? Uso. O que que você usa? Piracá, pra coluna, e o menstrui também com leite, pra coluna também. Pra coluna? É. E tem o chá de alho também, que é bom pra gripe, né? Chá de alho. Na água fria. É um remédio muito assim, mas pra quem tem pressão alta também já não serve. Já não serve. Aí a pressão alta já mexe com a pressão do cara. Mas você tá falando desses remédios assim, você tem algum problema de saúde ou não? Ah, eu graças a Deus não. Você tá com 62, né? 62. Você não toma nenhum remédio de farmácia? Não. E se eu tomar, me faz mal. É o canjibira, eu tomo canjibira. O que é canjibira? É o canjibira? Esse aí você toma. Ah, mas isso aí é um remédio bom pra caramba. Mas você toma quando? Só no domingo, só de noite? Não, mesmo todo dia, mano. Todo dia? Todo dia. Toma um golinho? Ah, hoje na hora da comida tem que tomar um golinho, mano. Ah, na hora da refeição. Não, na hora da refeição e na hora que chega em casa, trabalhando, tomar uma gelada, mano. Ah, é uma gelada ainda. A gelada e um quebra-gelo. E o quebra-gelo? Oh, uma não, duas quebra-gelo, três quebra-gelo, né? Ô, Francisco, tem alguém escutando aí? Não sei não, chegou não, a senhora. Você tá olhando pra lá? Eu acho que chegou a senhora, mas eu acho que ela é outra pessoa que chegou aí, é outra visita. Escuta, eu ia perguntar pra você o negócio das festas, porque você falou que já foi palhaço na folia, já, né? Já, palhaço, folia e reis. Como é que você começou isso aí de participar? Rapaz, eu comecei a brincar de palhaço, como assim? Porque eu carregava a bandeira divina. Eu carregava a bandeira na frente, a bandeira sempre anda na frente, nunca a bandeira anda atrás. Não, a bandeira anda atrás, os palhaços sempre na frente, porque o palhaço não pode andar atrás da bandeira. O palhaço vai na frente. A bandeira, o palhaço na frente, a bandeira sempre atrás. Sim. Aí você começou de criança, não? Ah, comecei depois dos 17, 18 anos já. Ah, já era mais adulto, né? Já, né? Então. E quem fazia a roupa do palhaço? Rapaz, a roupa do palhaço eles faziam lá na roça mesmo, lá. Eles faziam uns roupões lá, aquele roupão, tipo aqueles pano, tipo xadrezado, que negócio lá, faziam. Uhum. Uma máscara lá de cor de cabrito lá, né? Punha na cara pra ninguém, porque o palhaço ninguém pode conhecer. Ah, não pode conhecer quem é? Não, não, aí fica ruim. Aí não tem como os caras levar a festa, né? Porque o palhaço não pode ser conhecido. Não pode ser conhecido. Não, aqui põe uma luva aqui, marca é assim. Ah, põe a luva pra não mostrar a mão também. Não mostrar a mão também. Conhece pela mão, né? É. O palhaço, na folia de reis, o que acontece? Ele tem que fazer palhaçada mesmo, tem que pular, senão não tem gás também. Ele começa a dançar e dá uns pulos também ali quando a folia tá cantando, gritando Santo Reis, que negócio todo, né? E a Catirina é a mesma coisa, brinca com a Catirina lá, a Catirina vai tirar uma oferta, ele pula na frente, a Catirina quer pegar, eu também quero pegar também. Uhum. Então é aquele, entendeu? Eles querem encher, aí sai com a bolsinha de dinheiro aqui, cada um quer encher o seu. Quer encher o seu. A oferta ali, ó. Legal. Né? Você conhece a dança da jaca? Já ouviu falar, não? Não. Corta jaca? Não. Não? Não. Que é uma dança que eu já vi alguns palhaços faz. Eles dançam e aí a turma vai jogando dinheiro pra eles. Não, você não viu. Não conhece? Não, não conheço. Quantos palhaços que tinha na folia que você participava? Rapaz, ali, rapaz, quando a gente pegava até terminar a folia. Não, assim, mas quantos palhaços participavam? Era dois, era três, era quatro? Era mais ou menos, quer ver, que nem se eu fosse fazer hoje, brincar de manhã, eu ia brincar até a noite. Uhum. Entendeu? Aí enquanto a folia, enquanto o rei estava tirando as molas, eu estava brincando. Podia parar 11 horas da noite que eu estava pulando ainda. Uhum. Aí saía amanhã já era outro, porque a gente não aguentava também, né? A gente aguentava também, né? Então cada dia
E no dia da festa tinha um escolhido, né? Uhum. Então aí ia fazer aquela festança toda bonita, né? E hoje você participa disso, não, folia? Não, porque aqui em São José não tem muito conhecimento mais com folia de reis, né? É lá em Minas que você faz? É, lá em Minas. Lá em Minas minha prima toca até hoje. A sua prima toca? É, toca na folia de reis. A festa fica pra ela, porque ela sabe levar a festa, né? Entendi. Né? E antigamente era só homem que participava, hoje tem mulher, não? Como que é? Não, antigamente era só homem. Só homem? E hoje tem mulher? Hoje tem mulher também. Hoje é tudo misturado, né? Mulher tocando junto também, né? Uhum. E mulher pra levar a festa de reis, tudo, né? Então, mudou muito. Ô Francisco, nós estamos falando de tempo, né? Da diferença. O que você acha que mudou daqueles tempos pra hoje, assim? A sua cabeça, o seu jeito de ver? Ah, rapaz, é totalmente diferente, né? Ah, é totalmente diferente. Antigamente era uma vida mais difícil, né? Mas sofria muito, né? Sofria muito e não tinha como, não tinha emprego, né, rapaz? A gente era mais criança, então comia o que o pai dava, né? Os pais davam, a gente comia. Então, pão, então, não existia pão pra nós. Comia pão uma vez por mês, pô. Né? Então não tinha jeito. Era um angu com farinha, um café com farinha lá. E quando não tinha, passava sem nada. Então hoje tá melhor. Ah, graças a Deus, né? Nossa, hoje não tem que agradecer muito a Deus, hein, cara? E por ruim que seja, mas tá melhor. Faltar alguma coisa sempre falta mesmo, porque falta um emprego, tem hora, não é todo dia que o cara tem dinheiro, né? Então isso aí geralmente é coisa rara, né? Então, mas hoje tá bem melhor, graças a Deus. Eu agradeço muito a Deus hoje. Legal. E a Nossa Senhora Aparecida também, que é a nossa mãe, né? Devoto dela pra caramba, né, pai? Você vai sempre pra Aparecida, não? Ah, eu gosto, muito devoto dela. Muito devoto. Você vai na missa, não? Vou. Ah, nunca deixo na igreja, não, né? Mas você vai todo domingo? Não. Quando porque eu geralmente é raro eu parar no domingo pra trabalhar. Eu trabalho no domingo direto. Sei. Eu trabalho direto. Então você vai na missa na hora que... Na hora que eu tô passando na igreja, passo depois da igreja, paro, tem uma missa, eu espero a missa, depois assim, mesmo que... Aí eu já não tenho pressa, entrei na igreja, vou assistir minha missa pra depois eu fazer meus compromissos. Uhum. Você nunca participou de outra religião? Não, eu vou na igreja evangélica também, porque Deus é um só, né? Então eu faço uma visita lá, mas não trocar de minha religião, não troco não. Não troco. Mas Deus é um só? Deus é um só. E quando você vai na evangélica, é diferente quando você vai na católica ou não? Não, é... Tem uma mudança, sim, porque eles querem puxar você para aquela... Mas não pode. Não posso forçar você para ir na igreja. Não, posso falar para você, vai lá, faz uma visita para nós lá, tá tudo bem, beleza. Não posso forçar você, não. Você vai passar a crente... Não posso. Você tem que... Não, vou fazer uma visita para você. Não é que eu vou mudar minha religião. Uma visita, você entrar numa igreja, tudo se visitando a Deus, você está tranquilo também, né? Mas você conversa com Deus do mesmo jeito, no evangélico ou no católico? Mesma coisa com Deus, no católico e no evangélico, é uma coisa só. E o que o pastor fala, você escuta? Você gosta? Escuto, mas ele sempre ele quer chutar a santa, né? Aí é ruim. Aí se a igreja falar de chutar a santa, eu não volto mais nela. Aí você não volta lá? Não volto. Uhum. Não volto porque eu nasci naquela religião, né? Tá certo. Desde pequeno nasci nela, então vou morrer nela. Né? Até quando Deus quiser. Ô Francisco, eu vi que você tem um celular, né? Tem. O seu celular você usa pra alguma coisa além de conversar ou não? Pra trabalho. Sim, pra receber chamada. Chamada, a chamada da namorada, recado dela, que ela é muito doente também. Então você consegue ler as mensagens? As mensagens pra família, pra minha mãe, quando liga que tá doente, eu ligo pra ela, tá bem, tá tudo bem, graças a Deus. Mas o WhatsApp você tem, não? Não. Não. O meu celular é muito simples, né? É mais simples, né? Porque eu já não sei mexer com o celular mais. Sei. Mais delicado, não sei, né? E televisão, você assiste? Ah, rapaz, que eu mais gosto. É o que você mais gosta? É. O que que você... Jornal. Assiste? Jornal? Jornal. Mas eu... Porto, sertanejo, no jornal, no televisão, rádio, aquela rádio Aparecida lá, que tem sertanejo direto. Aham. Uhum. Gosto tudo. Mas no jornal não tem muita coisa ruim, né? Tem. E aí? Não vê mais nada sem coisa ruim. Mesmo assim você assiste? Tem que assistir pro cara ficar sabendo o que tá acontecendo no país.
É importante saber. Mas não é nem bom o cara saber, você quer saber. Por isso que eu tô perguntando. Seria o certo ele nem o cara assistir o jornal, porque só dá matança. Matança, roubalia. É, pai batendo filho, filho batendo pai, mãe. Uma bagunça. Filho não respeita o pai, virou um foi fé velho danado. Ô Francisco, e daqui pra frente? Você é novo ainda, né? Nós somos novos, que nós temos a mesma idade, né? É. O que você espera da sua vida? Você tem algum sonho? Rapaz, o meu sonho que eu realizo, que eu peço pra Deus até hoje, é pra mim comprar pra mim um pedaço de uma chacrinha, né? Pra mim, Deus, se eu chegar aposentado daqui uns tempos aí, eu quero ir pra roça pra viver a minha vida, né? Você não é aposentado ainda? Não sou não, eu trabalho pra caramba, não sou aposentado não. Ainda falta 2 anos, 3 anos. Tá perto então, né? É, mas quando chega lá o governo já muda tudo, rapaz. Aí quem aposentar o cara com 70 anos já tá morto já. Tomara que não mude, né? Aí o cara, você tá com 70 anos, já tá lá em cima. Já tá lá em cima. Puta que... Aí o cara assim, então puxa a perna do lado, a outra puxa do outro, puxa a perna do lado. Ô Francisco, você falou que telefona pra namorada, recado e tal, né? Se ela quiser juntar os panos, você quer juntar, não? Rapaz, ela, por enquanto, você conhece há 15 anos já, né? Ah, mas vocês não... Ela lá, eu em casa. E tá bom assim? Tá bom assim, porque ela cuida do tio dela, né? Então você não quer morar no mesmo teto? Não, no momento, por enquanto a gente não resolveu não, porque ela cuida do tio também, né? Uhum. Ela cuida do tio dela, né? Aquele negócio todo, coitado. Ela também não tem muita saúde, aquele negócio todo. Perdeu um pouco da saúde, então... Ô Francisco, eu agradeço você dar a entrevista, foi muito legal você contar um pouquinho da sua vida. E agora eu queria fazer uma última pergunta. Por que você acha que eu faço esses vídeos aqui? Rapaz, esses vídeos é muito bom fazer pelo seguinte, é uma passagem que o cara tem na vida, uma lembrança muito boa, né? Porque depois esse vídeo você pode passar em qualquer outro canto, né? Sai no jornal, na televisão. Sai no mundo inteiro. Mundo inteiro, é. Legal. Mas você tem algum recado? Você tem alguma coisa que você gostaria de dizer para as pessoas? Tipo assim, para os mais jovens que estão vindo aí? Quer falar alguma coisa? Rapaz, eu para eles eu digo o seguinte. A juventude hoje tem que tomar muito juízo. É seguir muito o conselho do pai, né? Uhum. Porque que nem os meus me seguiu também. Não sei se você tem um casal, não sei. Tem filho também, tem, né? Tem. Então, porque eu acho que o filho hoje, se ele seguir o conselho que os pais falam, seria muito bem igual seguir o que meu pai falou pra mim até hoje. O que você guarda que seu pai falou? Até na hora da morte do meu pai, eu não peguei nos pés dele ainda. Eu fui buscar o remédio do meu pai. O remédio que fui buscar meu pai não tinha na época. Ah. Quem tinha uma vizinha mais ou menos distante daqui, lá na adulta lá. Mas era remédio de farmácia? Na nosqueada. Ah, é? Pra dor de estômago. Aí quando eu fui buscar o remédio do meu pai, quando eu voltei, já tava acabando de morrer. Dor de estômago. Você vê. E o que você guarda do seu pai, assim, como ensinamento que ele te passou? Ah, o que eu guardo é que ele me deu muito... Na hora da morte dele, falou pra mim assim, eu quero que você seja feliz, seja um homem respeitado, porque... E siga o caminho que sua mãe te ensinar a você. Até hoje, graças a Deus. Né? E nós irmãos, todo mundo seguimos. Ninguém deu trabalho para a minha mãezinha, que está com 102 anos hoje, ninguém deu trabalho para ela. E é só assim que fugiu nesse mundo de Deus. E minha irmã que faleceu, coitada, com um ABC também, né? 3 anos na cadeira de roda. Não voltou a andar, só voltou a falar. Depois deu a segundo derrame, não aguentou mais. E hoje, né? Hoje, né? Fica aí cuidando da mãezinha. Ela está na mão de 9 tataraneto. Que é filha da minha sobrinha. Uhum. E a minha sobrinha, todo mundo igual cuida dela. E a gente não deixa ela também sozinha de jeito nenhum, né? Quando eu não vou, meu irmão vai, quando o outro não vai, o outro irmão vai, então senta ali. E ela conversa bem, a mãe? Conversa, ela escuta pouco porque tem que chegar mais perto dela pra conversar. Uhum. Mas responde, no mais, toma um banhinho dessa da cama sozinha.
Só não descuida, né? Não pode descuidar. Tem que ficar alguém sempre. E antigamente, meu amigo, se ela viesse pra cá hoje, ela já tava aqui com uns oito feixes de lenha aí, ó. O quê? O negócio dela é lenhar. Ela gosta de lenhar ainda? É, fogão de lenha. Igual eu. Mas só... ela tem fogão de lenha ali, não? Não, aqui, lá não tem, ó. Não tem mais. Quando ela ia pra roça lá no que eu moro lá, mãe, o que você tá fazendo, mãe? Ah, arrumando lenha. Queimando fogão de lenha. Ué, o negócio dela é lenha, queimar um fogãozinho de lenha. Nada de gás, não. Até eu gosto de fogão de lenha, pô. Ué, mas não é, Lá do que eu moro lá, eu deixo do gás pra cozinhar no fogão de lenha. E você arruma lenha onde? Ah, rapaz, eu dou um jeito lá, cato um pouco aqui. Lenha tem, né? Tem. Só saber procurar que tem. Só buscar. Eu também acho, é. E se não tem, tem na caçamba. Tem na caçamba, tem um pedaço de madeira, eu já passo, já junto um punhal, jogo nas costas, já levo lá, deixo lá. Só sei que lá ameaçou de chover, primeira coisa, arrumar minha lenha pra deixar lá no canto lá, que eu chegar pra lá. Pra tá sequinho, né? Não. Vai lenhar com... Aí os vizinhos, eu tenho umas madeiras lá, não vou usar não. Vai buscar lá, vai agora. Vai já. Já. Legal. Ah, é muito bom demais, né? Tem uma vida assim mesmo, rapaz. Ah, o que você come hoje, Francisco? Rapaz, come de tudo. Você faz a comida sua? Eu mesmo gosto de fazer minha comida. Mas o que você gosta de comer? Rapaz, pra mim é um macarrão, arroz, feijão... Uma costela, uma vaca atolada, um torresmo frito, um frango. Mas isso aí não é caipira mais, né? O frango não é caipira. Ah, não tem mais não. Não, lá na roça, de vez em quando, a gente compra um franguinho. De vez em quando acha. Acho lá. Uhum. Né? Um ovinho. E o que eu mais gosto mesmo é só o forró também. Aí é bom. Aí é a saúde. Ó. Oi. Dançou o forró e bateu um pandeiro comigo, velho. Ah, você trouxe pandeiro aí? Não tenho. Ah, mas era bom ver você trocando pandeiro. Foi dançar o forró, os caras falaram, eu tenho churrasco lá, você vai no churrasco, vai no forró. Falei, não, meu filho, deixa o churrasco, eu vou pro forró. Eu vou pro forró. Beleza. Meu Deus, é muito bom demais, né, cara? Obrigado, viu, Francisco? Muito obrigado. Vou pegar nosso celular aí dentro. Meu Deus do céu, é muito bom demais, né, mano? Ô, Santo Rei, dá licença, Santo Rei. Deus que abençoa. Muito bonito, né, rapaz? Olha que maravilha, ó. Muito bonito. Esse aí é o meu, né? É aqui, ó. Obrigado. E eu também quero ver, se Deus quiser, que eu quero também comprar um carrinho pra mim, né? Um carro. Eu preciso de um carro. O carro é importante também. Mas eu quero um carrinho que eu receberia pra mim poder fazer entrega, né? Porque eu trabalho com montagem e faço entrega. Ah, pra entregar, né? É, tá certo. Deus. Aí que coisa linda, né, rapaz? Irmão, muito bom, né? Muito bom, né? Muito bom, Santo Reis, né? Bonito, bonito. Legal. Que Deus que abençoe, né? Amém. Pai de Jesus, mano. Amém. Tá feita a entrevista. Boa! Boa.